rastreamos até o posto Warren Keelan, na Lexington, com a 127. O atendente de lá... Lembra do cara que deu a nota? Bem vestido, sotaque alemão. Dirigiu um Dodge Sedan 31 e... Escutem isso. Ele anotou a placa do carro na nota. Seu nome é Hauptmann. Bruno Richard Hauptmann. Mande trazê-lo. Espere. Espere. Tchau, Manfred. Vejo você mais tarde. Agora! Saia do carro! Fora! Vamos! Vamos, saia do carro! Sai do carro! Sai do carro! Pode algemá-lo, Ed! Revício! Encoste ele no carro! Contra o carro! Tente! Vocês são da polícia? Pode acreditar nisso! Aqui está! Esta nota tem a marca dourada. Não sabia que devia devolver todas essas notas ao banco em maio do ano passado? Eu não sabia! Não sabia? Levem ele daqui! Põe ele no carro! Sabe de onde veio? Eu estava colecionando. Este é parte do dinheiro do resgate de Lindenberg. Você sabia disso? Você tem mais essas notas? Algumas. Dinheiro de Lindenberg também? Eu não sei. Quanto você tem? $100, talvez, é só isso. O que foi que Richard fez? Por favor, me digam! Digam, por favor! Eu quero ver ele. Ele está bem? Ele está bem, e a senhora já vai vê-lo. O que ele fez? Por favor, me diga o que foi que ele fez. Onde estava na noite de 1º de março de 1932? Março. Isso já foi há muito tempo, sabe? Eu não sei. A noite que o filho de Lindenberg foi levado. Você se lembra? Sim, eu me lembro. E onde você estava? Eu... É isso mesmo. Eu tinha começado num emprego. Meu primeiro dia, Ana, minha esposa, trabalhava na padaria. Não foi numa terça-feira? Foi. Yeah. Terça era a noite que Ana saía mais tarde. Eu a encontrei na padaria por volta das 20 horas. Só para esclarecer... O que está nos dizendo é que você estava com sua esposa na noite de 1º de março de 1932. Sim, é isso mesmo. No dia seguinte, todos já estavam falando sobre o bebê. Mas você não sabe nada sobre isso, não é? Não, nada. E não tem nada a esconder? Não. Muito bem. Então será só uma questão de tempo até que tudo seja esclarecido.